Tô nervosa pra essa prova porque eu não estudei nada. Amiga, eu também não, relaxa, ninguém estudou. Sério? Tipo, nada? Sério, eu nem peguei no caderno. Ah, agora eu tô mais tranquila, pelo menos não fui só eu, né? Quanto você tirou? Tirei 2, mas eu já imaginava, né? Não estudei, pelo menos a gente tá no mesmo barco, né? Quanto você tirou? Eu? Tô com vergonha, não me fala, eu tirei 2. É bobeira, coisa minha. Você vai imaginar. Deixa eu ver, foi tão ruim assim, você tirou o quê? 5 décimos? Por aí. Letícia,